Aqui a sorte não para. Conheça os ganhadores do Itacoatiara Show de Prêmios do dia 11 de setembro. Leonildo Andrade Marques, do quilômetro 37, zona rural de Itacoatiara, levou o primeiro prêmio R$ 1.000. Ian Douglas Teixeira dos Santos, do bairro São Lázaro, em Urucurituba, levou o segundo prêmio R$ 1.000. Hamilton, do bairro Jauari, em Itacoatiara, levou o terceiro prêmio R$ 1.000. Sandro José G. Mendes, do bairro Iraci, em Itacoatiara, levou o quarto prêmio R$ 1.000. E o quinto prêmio, R$ 11.000 em dinheiro, saiu para Joelson Correia, da rua Félix Vital, em Urucurituba. Alô, cidade! Alô, vocês! Estamos aqui, olha, para fazer entrega da premiação de R$ 11.000, que vai para ele, Joelson Correia. Vem para cá, menino! Toma aqui o seu cheque de R$ 11.000. Agora me fala uma coisa, qual é a sensação de você ganhar R$ 11.000? É, para mim é uma benção, né? Eu tô muito feliz de ter ganhado a primeira vez aqui o show de prêmios. Eu já vim tentando várias vezes e graças a Deus acertei essa benção aí. Isso aí, meu amigo. E você já estava acompanhando na hora que você ganhou os R$ 11.000? Sim, nós estávamos jogando no momento, quando saímos sorteado. É isso aí. E você também faça como o Joelson Correia. Aproveite e compre lá da sua cartela e não perca tempo. Itacoatiara Show de Prêmios, a sorte bem pertinho de você.